Pessoal, aqui quem fala é eu, a mais um vídeo de Super Mario World. Acabou, finalmente, acabou. Ai, caraiba. Caminho da ilha. Não! Ah, não! Por quê? Por quê? Ah, bicho! Ai, mano! Ah, velho! Para de travar! Só começou a se travando! É um complexo do positivo! Sai daí! O complexo do positivo está aqui, galera. Castelo. Isso aqui não é castelo, é um navio. Chaleiro. Mé! Meu... Isso aí, me ajuda, me ajuda. Caso eu fizer alguma bosta. Opa. Aí, acabou. Chupa, mundo. Ai, ai. Ai, meu Deus! Oh, ho, ho. Tem que ficar olhando. Isso, acabou. Vai, vai. Cai, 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 balão! E laia! Felicidade tá aqui. Vamos ferrar alguns copas. Xalabai. Isso aí, positivo, me ajuda. Eu, ai, ai. Carpado. Chupa. Ainda bem que eu tô com o carpado. Puta. Que porra. Desculpa aí, galera. Ai, meu Deus. Acho que é que tem um abismo, cara. Eu tô com medo. Alguém me segure, por favor. Vamos lá. Ganhei. Eu ganhei nessa bugiganga. Ai. Galera. O último mundo. O último mundo. Vale do Bowser. Mario Start. Cara, estou sentindo que eu vou me encerrar bastante. Olha, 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 olha. Começou o estádio de futebol americano. Não é possível. Que isso? Ah, pelo menos você é bonzinho, né? Então, pois, não me mate. Aê, positivo. Ô, positivo, você quer parar de travar ou não? Hein? Você quer parar de travar, ô, positivo? Chorume da informática, então? Ai! Passa pelo checkpoint. Bom, como que isso aqui não é uma fase secreta? Porque as fases só são indicadas as fases secretas quando aparecerem vermelhos. E não é vermelho, é amarelo. Graças a Deus, eu não vou procurar em uma fase secreta nessa bosta. Três vidas. Eu já passei pela ilha do chocolate.
E agora só falta... Ih, meu Deus, eu tô perdido aqui. Isso aqui é um labirinto. Chupa. Ah, eu trolei. Eu trolei o cara... Eu trolei o cara do futebol americano. Espertinho, né? Eu trolei ele. Ah, não! Ah, bicho, você tá de brincadeira, né? Tem que passar isso aqui tudo de novo. Bosta! Bosta! Pelo menos aqui tem um cogumelo. Sai daqui! Sai daqui, vocês! Fui! Fui! Falou! Ganhei! Assim, galera, ainda... Ainda aqui tá frio ainda! Aqui tá frio ainda, então... Ai, ai. Três cogumelos, galera. Yes. Toma ali. Vale do Bowser 2. Olha a fortaleza, galera. Se eu pegar o segredo, eu venho pra fortaleza. Ah, mano, caraca. Cara, mano, essa fase secreta. O quê? Ah, bicho. Bom, o que eu tô dizendo, essa fase secreta, muitas pessoas o desconhecem, porque, cara, é muito secreta essa fase. A parte secreta, mano, ela é muito secreta, velho. Ela é muito difícil. Ai, ai. Oh! Eu senti que eu ia morrer. Agora, vou fazer isso aqui, ó. Chupa, copa. Ui! Sai daqui, casco dourado. Casco dourado se acha o top. Fica aí, casco. Ô, véi, na moral! Chupa, copa! Meu Deus, cuidado! Cuidado! Cogumelo! Cara, pra ter essa parte secreta, você precisa ter... a pena. Aqui a pena. Isso, bem que eu queria, mas acho que não é nessa parte aqui não. Acho que não precisa do Yoshi, né? Sei lá. Eu acho que aqui não. Acho que aqui é a parte secreta aqui não tá aqui, né? Não tá aqui não. Tá, a parte secreta fica mais pra frente, mas é muito difícil. Eu vou ficar com o casco só pra proteção, tá? Não precisa do casco não, tá? Corre! Ai, meu Deus, aqui tem que tomar muito cuidado, porque... Caraca, esse esmagamento te mata um hit, velho. Se você exagerar, né? Só que é muito perigoso, galera. Aí aqui... Aí depois vai... Aí depois corre. Corre! Só corre isso, né? Boa, deu. Vai, ai! Chupa! Sai! Corre! Espera! Esperar! Eu não posso soltar o casco, senão eu tô ferrado. Vai! Isso, boa! Ah, aqui vai ser difícil.
Consegui. Isso. Complexo Sand Game. Aqui não tem nada. É só pra trollar mesmo o jogador. Isso. Passei. Vai. Meu Deus, quase, galera. Meu Deus, eu quase que eu morri, mano. Foi por pouco. Vamos lá. Vamos lá. Ah, tá, entendi. Já entendi, peraí. Não tô preparado ainda pra essas coisas ali de casa online. Peraí. Vai. Isso. Aqui tem que ser rápido. Acho que eu fiz besteira, acho que eu fiz. Isso! Calma, cara! Tem que esperar um pouco, cara! Ai, meu Deus do céu! Vai, Mario, vai, vai! Essas minas aqui! Vai! Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá! Ai, ai, vamos lá! Agora, aqui é que tá a parte secreta, hein? Tem que sair correndo aqui! Isso, boa! Deu, hein? Boa, cara! Deu! Peraí. Aqui. Ah, esquece. Bom, mano, consegui, galera. Vamos aqui no Vale da Fortaleza, tá? Mas essas fortalezas são bem difíceis, galera. Vamos lá, o que me aguarda. Nada legal. Ai, eu devia ter usado a capa, bosta. Ai. Puta. Não acredito, não acredito. Não acredito. Ah, não! Tá quieto. Sufoco em dobro, mano. Ataque cardia. Chupa, mundo. Consegui. Vai rápido. Ah, espera. Espera. Aqui vai ter que ser Sand Game. Ai, meu. Ataque cardíaco. Ai. Ai. Meu Deus. Ai. Isso. Ai, ai, que é isso, cara? Meu Deus, que absurdo! What the fuck? Ah, meu. Não é possível. Não é possível. O que esses caras estão pensando? Não é possível. O que esses caras estão pensando?
não sou. Eu não tenho sangue de asiático pra passar isso de primeira. Meu Deus. Caramba, quase morri. Toma. Casco de bosta. Que tu me fez? Tu quer o casco? Toma o casco, então. Esse aqui também. Ó! Oh! Meu Deus, eu acho que... Pera... Isso! E... Nossa! Deu! Deu, cara! Deu! Aqui tem tinha... Tá, eu acho, né? Vamos! Ai, ai. Olha, mano, isso aqui é um sufoco duplo, em dobro, em dobro.